Ora, muito boas tardes, boa noite. Estamos aqui no aeroporto de Billund, que para quem vai para o sul da Dinamarca, como vocês estão a ver. O que é que acontece? É muito fácil, tem extremamente muitos estacionamentos, e é a melhor maneira para chegar, à cidade de Horsens, que é onde eu vivo. Portanto, hoje está um dia agradável. Tem autocarros, como vocês veem ali, aquele autocarro para ir para a cidade de Vail, onde tem a conexão com comboios. Tem táxis também e tem os carros particulares que podemos arranjar, portanto, para fazer transferes para a cidade. Aqui deste lado é a entrada para as partidas, vocês estão a ver. E do outro lado é as chegadas. Portanto, é isto que vocês estão a ouvir. Espero que gostem. Qualquer coisa, precisarem de ajuda, estão à vontade. Portanto, ali cá está o autocarro número 43, que é o que vai para a cidade de Vail, onde tem conexão com o comboio. É isto. Fazemos. Hi, I am in the airport of Billund. As you can see, here it's the departures, and there it's the arrivals. It's the best place to arrive to go to the south of Denmark. You have a public transport and you have public transports, the bus that goes to the city of Vail, and you have also the taxis, and here it's the privates. Okay. Thank you very much for watching and have a good night. Bye.